Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Colô do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Um grande abraço a você que é da nação botafoguense. Estamos começando mais uma edição do Botafogo News aqui pela sua TV Botafogo. No programa de hoje temos muitas atrações ligadas à preparação do Botafogo para a Série D do Campeonato Brasileiro. Começou a preparação, tem jogadores chegando, Marcelo Veiga já dando início à fase de treinamentos para a competição nacional e muito mais para você curtir aqui no nosso Botafogo News. Desde já, quero aproveitar a ocasião para mandar um grande abraço a todos que estão sempre na nossa audiência, aos amigos, familiares, que lembraram do meu aniversário na última semana, um abraço a todos e também um abraço ao presidente Gerson Engrácia Garcia, que fez aniversário no último domingo. Parabéns e felicidades a ele. E agora, sem perder mais tempo, vamos direto curtir quais são os destaques do Botafogo News de hoje. E olha só, o Botafogo acertou uma parceria com a sua escola oficial de futebol e as categorias de base, em que os meninos que mais se destacarem na escolinha terão passagem garantida para a base do Pantera. Quem explica mais sobre essa novidade é Thiago Kozlowski, coordenador das categorias de base. A intenção hoje, né, da nova diretoria é fazer essa integração da nossa escola oficial, que é a escolinha oficial do Botafogo, com as nossas categorias de base. Partindo desse princípio, nós formalizamos a metodologia de trabalho, passando para todos os professores da escola a mesma forma de trabalho que se tem nas nossas categorias de base. A nossa intenção é que, a médio e a longo prazo, a maioria dos atletas que estão ingressados nas nossas categorias de base sejam oriundos da escolinha, né? A gente tem essa escola que é uma potência em Ribeirão, que temos hoje mais de 400 alunos, e se você for olhar para trás, o número de atletas que entravam nas nossas categorias de base, ele era um número muito baixo para o número de inscrições que a escolinha tinha. Então a gente resolveu olhar com outros olhos para a escola e sim trazer todo esse potencial que tem a escola do Botafogo para dentro da nossa base, né? E quem tem a ganhar com isso simplesmente é o clube, né? O Botafogo, que vai poder passar a contar com atletas feitos 100% dentro da nossa casa, 100% do Botafogo, e a partir daí sim avaliar esses jogadores se tem condição de subir no profissional, e quando subir, esse atleta será 100% do Botafogo. Então, numa futura venda, quem tem a ganhar com isso somente é o clube. Então, essa categoria, a partir de hoje, ela trabalha diretamente dentro do nosso centro de treinamento. Volto a dizer, eles não perdem o vínculo com a escola, né? Todo o trabalho é direcionado pela escola do Botafogo, né? Essa é a nossa escola oficial, mas eles estão sob os nossos olhos, né? Sob a nossa supervisão ali da base. E a ideia é com que esses atletas venham para o centro de treinamento um pouquinho antes, para eles viverem o que é o dia a dia do Botafogo, o que é o dia a dia das nossas categorias de base. Porque esses atletas, esse grupo, o ano que vem será a base do nosso grupo sub-15. Então, quanto antes a gente conseguir trazer esses atletas para esse ambiente do centro de treinamento, assistir os jogos das categorias de base, viver esse ambiente competitivo. O assunto agora no Botafogo News são outros esportes. Ciclismo, com vitória no final de semana, hein? Depois de ficar com o vice-campeonato das últimas edições da Copa Cidade Canção, agora a equipe de ciclismo do Botafogo, que também representa Ribeirão Preto, conquistou a primeira colocação. A Cidade Canção foi disputada no último domingo em Maringá, além do primeiro lugar de Michel Fernandes, que foi o grande campeão. Maurício Knapp foi o quinto colocado. Sem tempo para descanso, agora a equipe começa nesta terça-feira a disputa da 12ª edição da Volta Ciclística de Goiás. Serão 4 etapas de estrada, uma contra-relógio e um circuito, em 5 dias. O principal objetivo do time é se preparar para o Campeonato Brasileiro e para a Volta do Paraná, que será realizada entre os dias 27 e 31 de maio. E o Botafogo News destaca agora as partidas do Pantera no final de semana pelas categorias de base. Começando pelo Sub-15. Segue irresistível na competição, mais uma boa vitória e a vítima da vez foi o São Carlos.
A bola rola para Botafogo e São Carlos pelo Paulista Sub-15. O Pantera em busca da manutenção da liderança, grupo 3 da competição. O primeiro gol sai aos 16 minutos. Lucas Egídio carrega a bola e arrisca da entrada da área. A bola passa por cobertura e ele marca um belo gol para o Fogão. De novo no replay, o golaço marcado por Lucas Egídio para o Botafogo. O segundo gol veio na etapa complementar. O zagueiro Alexandre Avanzi aproveita a sobra de bola que havia acertado o travessão e manda de primeira para o furo das redes do São Carlos. Botafogo 2, São Carlos 0. Mais uma vez o oportunismo do camisa 3 do Pantera, marcando o segundo gol botafoguense. E o placar é fechado no contra-ataque. E o belo gol marcado pelo camisa 10, Gabriel Messias. De canhotinha, ele manda a bola no ângulo, indefensável, para o goleiro adversário. Belo gol marcado pelo meia botafoguense. Botafogo 3, São Carlos 0 e fim de jogo no CT, Manuel Leão. O time vem evoluindo bem, né? O São Carlos era um adversário direto, que brigava pela liderança, era jogo de 6 pontos. Conseguimos fazer um bom jogo, dominamos bem a partida, né? Dominamos a partida desde o primeiro tempo e o segundo. Os gols saíram, foi uma boa vitória, agora é trabalhar, né? Semana que vem tem o Lemense, para manter essa boa sequência. Os meninos vêm em evolução, mas vale lembrar que são meninos de 15 anos, oscilam demais, tem que manter sempre concentrado, né? Para continuar fazendo esse bom trabalho. O São Carlos foi um adversário duro, só que o Botafogo hoje fez uma boa partida e conseguiu dominar o adversário, né? E conseguiu o resultado. Para nós foi muito importante. O crescimento vem sendo positivo, né? Eles vêm assimilando bem o trabalho, estão se dedicando também para isso. Não podemos esquecer que a primeira coisa é a formação. Então a formação tem isso, né? Tem ficar com a bola, é trabalhar, saber jogar. E os resultados vêm com o trabalho. O time está em formação ainda, mas vem numa evolução boa. A gente está muito feliz até agora, que os meninos vêm trabalhando muito forte. Agora é trabalhar mais, né? Concentrar fora de campo, dentro de campo, pôr isso na cabeça deles, que as coisas vêm, né? O resultado vem vindo e a gente está muito feliz. Resultados agora da sexta rodada do Paulista Sub-15 na sua tela. Além de Botafogo 3, São Carlos 0, nós tivemos Palmeirinha 2, Lemense 0, Ferroviária 1, Velo Clube 0. A classificação atualizada do Sub-15, nós temos o Botafogo em primeiro com 13 pontos, a Inter de Limeira em segundo com 10, São Carlos é o terceiro com 9 e a Ferroviária fecha o G4 com 9 pontos ganhos. Em quinto está o Velo Clube com 6, o Palmeirinha também tem 6 pontos e o Lemense é o sétimo colocado, o último colocado, ainda sem pontuar na competição, portanto, aí a classificação do Sub-15 do Paulista. Subindo agora uma categoria para o Sub-17, a equipe do Pantera se reabilitou e também bateu o São Carlos na manhã de sábado, lá no CT Manuel Leão. Bola rolando no CT Manuel Leão, São Carlos é quem toma a iniciativa do jogo. O cruzamento é feito na área do Pantera e o chute é quebra-roupa. Felipe faz grande defesa para o Pantera, mandando a bola para escanteio. Pantera agora com Pedro, grande defesa do goleiro na sobra. O Botafogo tem a chance, mas não consegue marcar com Jackson. Agora a falta de Mikael e mais uma boa defesa do goleiro do São Carlos. Cruzamento na área do São Carlos. O goleirão se atrapalha e na sobra o Botafogo não consegue aproveitar. Mais tricolor, Mikael com a bola dominada. Arrisca o chute para a boa defesa do camisão adversário. São Carlos tenta dar resposta. O chute cruzado, a bola passa perigosamente na frente do gol do Botafogo. Finalzinho da primeira etapa, a chance do Botafogo. Quase, quase abrindo o placar. Já na segunda etapa, Mikael vai para a jogada individual e marca um belo gol para o Botafogo. Mikael de perna direita com estilo. Estufa a rede da equipe do São Carlos. Botafogo 1, São Carlos 0. Comemoração, a festa dos jogadores botafoguenses pelo gol importante na partida no CT Manuel Leão. Botafogo chegando mais uma vez. O chute é feito para fora do gol. Jackson faz o lançamento.
A bola quase chega no Mikael, que vai pegar o rebote e chuta para fora, por cima da meta do São Carlos. Pedro ajeita para Mikael, que bate no cantinho. E o goleiro salva dessa vez. O lançamento é feito agora para Pedro, que invade a área e chuta em cima do goleiro. Na sobra, ele mostra habilidade, passa pelo camisa 1 e manda para o fundo do gol. Bonito gol do camisa 11 botafoguense. Tricolor na frente, 2 para o Botafogo, 0 para o São Carlos. Vitória importante pelo Paulista Sub-17. A comemoração, Pedro ali vibrando com os seus companheiros de equipe ao marcar o segundo gol do Botafogo na partida. São Carlos na pressão no finalzinho. A chance no cabeceio, mas a bola passa por cima do gol. O contra-ataque é do Botafogo, é com Pedro, capitão botafoguense. Ele invade a área, toca para Mikael, mas o chute cai ali nas mãos do goleiro, que se enrola com a bola. São Carlos tentando no finalzinho, a bola estoura no travessão e não entra no ataque do São Carlos. Final de jogo no CT, Manuel Leão, 2 para o Botafogo, 0 para o São Carlos. É um jogo muito difícil, né? A equipe do São Carlos tem um trabalho muito bom, estão fazendo um projeto muito grande lá. Vão colher frutos com mais tempo, vão acabar colhendo mais frutos, mas nós precisávamos ter vencido mesmo e fomos para cima. E na realidade ainda tem alguns defeitos, algumas coisas a ser corrigidas, algumas peças para chegar. Tem alguns jogadores improvisados, mas o importante era ter vencido e conseguimos. É muito importante a vitória, né? Até porque nós vimos de derrotas e aí o que, que acontece? Você não pode se acostumar com derrota. Então é bom você vencer para acostumar de novo com as vitórias, vai dando mais confiança para o grupo. E a gente sabe que ainda tem algumas coisas para corrigir, mas isso já dá uma confiança maior, tira uma carga, né? E principalmente ter perdido a rodada passada em casa. Então aqui nós tínhamos que vencer hoje de qualquer maneira. A gente sabe que leva um maior tempo ainda, mas já gostei do um jogo, a evolução de um jogo para outro, né? Em uma semana a evolução foi muito boa já, só que ainda a expectativa é crescer mais, precisa até crescer mais para as fases seguintes. Quando o time, na realidade a equipe ela é montada para que realmente a gente crie essas opções. E caindo no pé do Mikael e do Pedro, que são jogadores mais experientes, a chance de dar certo é bem maior. Então a expectativa é essa, é montar um grupo bem postado, bem em campo, para que a gente crie essas situações, principalmente com esses dois jogadores que têm essa facilidade de decidir os jogos. Pela sexta rodada do Paulista Sub-17, tivemos Botafogo 2, São Carlos 0 e também a goleada 5-0 do Palmeirinha para cima do Lemense. E a Ferroviária foi surpreendida em casa, perdeu 2-1 para a equipe do Velo Clube. Classificação do Sub-17, Grupo 3 na sua tela, Velo Clube em primeiro com 15 pontos, Inter de Limeira em segundo com 13, São Carlos é o terceiro com 7 e o Botafogo 4 com 6 pontos. Em quinto está a Ferroviária com 5 pontos, em penúltimo lugar o Palmeirinha com 4 e em último o próximo adversário do Pantera, o Lemense, com apenas 1 ponto ganho. Por falar em próxima rodada, jogos da sétima rodada às 9 horas do sábado, Sub-15, às 10h45 do sábado, o Sub-17. Velo Clube contra a Inter de Limeira, em Rio Claro, Lemense e Botafogo em Leme, no estádio municipal Bruno Lazzarini, e São Carlos e Ferroviária fechando a próxima rodada do Paulista Sub-15 e Sub-17. O assunto agora no Botafogo News é a Série D do Campeonato Brasileiro. O Botafogo começou a segunda-feira apresentando de baseado. Um caminhão de jogadores foram confirmados pela diretoria do Botafogo. Eu vou até ter que ler aqui, é tanta gente, meu amigo, tanta novidade chegando para o Botafogo nessa semana, iniciando a sua preparação em pouco mais de 50 dias para o começo da Série D do Campeonato Brasileiro. Começando aqui, ó, o lateral Samuel Santos, o volante Gilmar, que velho conhecido da torcida botafoguense, os meias Guaru e Alton Luiz, além dos atacantes Francis e Jardel. César Gaúcho já havia renovado seu contrato na última semana, o Augusto Ramos também renovou seu vínculo com o Pantera, ou seja, muita novidade. 4 dessas caras novas já falaram à imprensa na tarde dessa segunda-feira. Confira como foi. Prazer estar falando com vocês. Sim, acho que foi a terceira vez que a gente entrou em contato com o Botafogo. Acho que a primeira vez foi em 2014, do Paulistão. Acabou não dando certo, porque eu tinha um contrato com a equipe do Penapolense. E esse ano, com a Paulista também, acho que a gente entrou em contato, mas quando entrou em contato já foi tarde, já tinha acertado com a equipe do Rio Claro, né? E agora, felizmente, acabou dando certo. A gente conseguiu esse acerto aí. E também eu vim com o intuito
a gente conseguir esse acesso para a Série C do Brasileiro vai ser importante também. É uma competição difícil, apesar de ser, o pessoal falar Série D do Campeonato Brasileiro, mas tem as equipes de qualidade também. A gente sabe que tem a equipe do Sul, que dá muito trabalho nessa competição. Mas acho que nossa equipe está procurando montar uma equipe forte e que a gente possa sim passar de fase e buscar o nosso objetivo na competição. Acho que sim, a gente sabe que a responsabilidade é muito grande. Apesar dos 34 anos, eu tenho um pouco de experiência de passar em alguns clubes de futebol brasileiro, né? E fora do Brasil também. Espero que essa experiência que eu adquiri em outros clubes possa trazer para a equipe do Botafogo, junto com os meus companheiros, e possamos fazer um excelente campeonato. Acho que eu sei a responsabilidade que eu vou ter dentro da equipe, né? Estou falando que vou ser titular, vou brigar para conseguir a titularidade dentro de campo. A gente sabe que tem jogadores de qualidade no nosso elenco. E, como eu falei, acho que vai uma experiência, vou procurar, né, adquirir, ajudar meus companheiros pelos campeonatos que eu fiz anteriormente, pela equipe do Penapolense, inclusive em 2013, que a gente chegou a umas oitavas de final também do Paulista. Eu acabei fazendo 10 gols no Campeonato Paulista naquela época, então a gente sabe que a responsabilidade vai ser grande. E espero que eu possa repetir o que eu fiz em outros clubes e ainda melhor a equipe na equipe do Botafogo também. O Botafogo hoje é um clube bem visto por todo mundo, né? No futebol hoje a gente sabe que todo mundo tem informação de todo mundo. E a informação que se tem do Botafogo hoje ela é muito boa. E o interesse do Botafogo, o carinho como que foi tratado meu nome aqui dentro, foi o que me chamou a atenção. O interesse do Veiga, que é um cara que eu nunca trabalhei, nunca tinha trabalhado com ele antes, só de ter jogado contra, o interesse do pessoal da diretoria. E eu acho que o jogador ele se sente bem onde ele é querido, né? E o Botafogo abriu essas portas para mim. E o projeto também de levar o Botafogo a ter calendário, que é a palavra que se fala hoje em dia, né? Levar o Botafogo da Série D para a Série C, isso daí também chamou muita atenção, fora o Paulista da A1, que o Botafogo sempre tem feito bons campeonatos. Então, o Botafogo hoje está com uma imagem muito boa. Ribeirão Preto é uma cidade muito boa também. E isso tudo chama a atenção do jogador e a organização é isso que faz a gente vir para cá. Série D é um campeonato muito difícil. São 8 chaves, se eu não me engano, distribuídas por região. Eu particularmente gostei da nossa chave. Já busquei informações com amigos que jogam em Goiânia do Crack. O Vila Nova eu vi que fez um campeonato mediano lá em Minas. E como o Guaru falou anteriormente, ele já teve a oportunidade de disputar essa competição. Eu nunca tive, mas vejo muito parecido pelos clubes, muito parecida com a 2 do Campeonato Paulista, que é um campeonato que não tem favorito. Antes se taxa por nome, por estrutura, mas vai ser dentro de campo que vai ser resolvido. Então, a Série D hoje eu vejo muito nivelada e que todo jogo tem que ser encarado literalmente como uma final, porque são 6 jogos, 8 jogos nessa primeira fase, 8 jogos nessa primeira fase. E a gente tem que ter a consciência de que, se não ficar entre os dois, o campeonato para nós acaba em setembro. Então a gente sabe que tem que ficar entre os dois primeiro. E na segunda fase de mata-mata a gente já pode ter o acesso. Então é um campeonato muito difícil, mas eu encaro com bons olhos pelo que o Botafogo tem montado aqui, né? Prazer estar voltando aqui ao Botafogo, né? Mais uma vez, a terceira vez. Ah, cara, o futebol, os meninos aqui do que estão aqui com a gente sabe. Hoje está meio complicado, tem muito time que tem nome, estrutura, mas o que vai valer o pagamento de salário em dia, essas coisas, não, que é importante para o jogador estar feliz, né? Isso aí muitos times não têm, na Série B. Então, já passou, agora, como falei para ti, falei naquele dia, eu aceitei aqui a proposta do menino aqui, dos caras do Botafogo, vi que o Veiga vinha pra cá também, um cara que me trouxe pra cá a primeira vez, né? Então, não tem por que eu não aceitar a proposta de um time que eu gosto da cidade, gosto do time, e me
quando eu vim para cá, graças a Deus, as portas se abriram para mim mais do que no próprio Fortaleza, que passei 4 anos. Aqui passei, joguei 2 campeonatos e as portas se abriram muito mais. Então, cumpri aqui junto com eles, que cumpri a ideia deles. Então, não tem por que eu não aceitar uma proposta dessa, mesmo jogar uma Série D. E Série D, eu já joguei uma vez uma Série C, acho que em 2008. E era parecida, naquele tempo era o mesmo que a Série D hoje. E é como o Zinho falou, é um jogo difícil. São jogos, 8 jogos que são 8 finais. Então, se a gente quiser alcançar nosso objetivo maior, a gente vai ter que pensar com uma final mesmo. Cada jogo, uma decisão. E pelo o grupo que está montando, pelos jogadores que chegaram aqui, que vão chegar ainda, que vão ser apresentados, eu tenho certeza que a gente vai montar uma equipe forte. Eu acho que, na minha cabeça aqui, pelo grupo que está sendo montado, eu tenho certeza que tem muita gente já se incomodando pelos jogadores que estão chegando aqui, que estão também, né? Tem uma galera da base boa que eu estava vendo, acompanhei aí. Eu tenho certeza que a gente vai ser um dos candidatos, mas isso aí é fora de campo. Quem vai fazer a gente ser candidato mesmo a uma vaga na série C, vai ser nós dentro de campo. É um prazer poder estar no Botafogo novamente, mais uma temporada. Com relação à competição, eu me cobro muito, sim. Eu acho que cada competição que eu defendo o Botafogo, eu me cobro mais ainda do que por outros clubes, que eu sou formado aqui, então eu tenho uma identificação maior. Cada jogo para mim é uma guerra, uma batalha. Então eu acho que para mim eu me cobro mais, sim. Eu não vejo nenhum fator que possa estar atrapalhando, eu só vejo fatores que vêm a somar, que a gente tem um bom tempo para se condicionar, para se conhecer, para entrosar a equipe. Com certeza terão aí jogos amistosos, jogos treinos, onde poderemos estar treinando mais forte, se conhecer melhor. Então eu vejo que temos aí um tempo perfeito para chegar com totais condições de desempenhar bem o nosso papel dentro de campo. Conheço o campeonato, já disputei 2 ou 3 vezes. Fui campeão em 2011 pelo Tupi. E o grupo é forte, o grupo é bom. Não adianta querer tirar conhecimento pelo que foi feito no estadual, porque o elenco praticamente muda. Então, mudando as peças, muda a equipe. Então acho que a gente tem que focar no nosso trabalho, entrar forte, entrar bem, porque a Série D, diferente dos outros campeonatos nacionais, você não tem tempo dentro da competição de se reerguer, se levantar. Então você já tem que chegar bem, você tem que começar bem, porque são 8 jogos que não dá tempo de errar, que decide uma classificação entre os dois e já vai para o mata-mata, em seguida já é o mata-mata do acesso. Então você tem que chegar na competição pronto. Começou, portanto, a preparação do Botafogo para a Série D do Campeonato Brasileiro. E na última semana, a CBF acabou com o mistério. Divulgou tabela, regulamento, formato da Série D, quais times que o Botafogo vai enfrentar nessa concorridíssima primeira fase da Série D do Campeonato Brasileiro. O Botafogo está no grupo A6, ao lado do Craque de Catalão, de Goiás, o Duque de Caxias, da cidade de Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, o Vila Nova, de Nova Lima, em Minas Gerais, além também do Gama, do Distrito Federal. A tabela para você conferir agora, os jogos do Botafogo na primeira fase da competição, estreando contra o Gama fora de casa no dia 12 de julho. Os jogos ainda sem horários definidos, os próprios clubes é que vão optar pelos seus horários preferidos para marcarem seus jogos, mas por enquanto, essa tabela básica, no dia 19 de julho, o Botafogo faz o seu primeiro jogo em casa contra o Craque de Goiás, 26 de julho, Duque de Caxias e Botafogo, 9 de agosto, Botafogo e Vila Nova, em Ribeirão Preto. 23 de agosto, em Minas Gerais, em Nova Lima, Vila Nova contra o Botafogo. Dia 30 de agosto, Botafogo e Duque. 6 de setembro, Craque de Goiás contra o Botafogo. E no dia 13 de setembro, Pantera encerra sua participação em casa contra a equipe do Gama do Distrito Federal. Portanto, as cartas estão lançadas, o Botafogo já sabe qual o seu caminho para pelo menos passar da primeira fase da Série D do Campeonato Brasileiro. Portanto, as informações do Botafogo e também da Série D do Campeonato Nacional. O
Vila Nova Atlético Clube é da cidade de Nova Lima, que conta com mais de 87 mil habitantes, cidade que fica a 15 quilômetros da capital Belo Horizonte e a 531 quilômetros de Ribeirão Preto. O presidente é Aécio Prates de Araújo, o mascote é um leão. O time joga no estádio Castor Cifuentes, conhecido como Alçapão do Bonfim, que tem capacidade para 5.160 lugares. A equipe do Vila Nova está disputando a primeira divisão do Campeonato Mineiro, mas por enquanto não tem o seu técnico definido para a Série D do Campeonato Nacional. A equipe mineira fechou o estadual como sexto colocado na classificação geral. A sua última equipe atuou com Jonathan, Edivan, Lídio, Cleiton e Rafael Toledo, João Paulo, Michel Herói, Giovanni Leandro Libério, Michel Douglas e Diego Clementino. Esta equipe perdeu em casa para a Caldense por 1-0 no dia 6 de abril. O lateral esquerdo Rafael Toledo anotou 3 gols no Mineiro e terminou como principal goleador da equipe na competição estadual. Vila Nova foi o sexto colocado na primeira fase do Campeonato Mineiro, entre 12 clubes, sendo, portanto, o segundo colocado entre os times sem calendário, atrás apenas da Caldense. A campanha no estadual deste ano teve como sexto colocado a equipe, com 13 pontos conquistados, em 11 jogos, 3 vitórias, 4 empates e 4 derrotas, 7 gols marcados e 15 gols contra, um saldo negativo de 8 gols e aproveitamento de 39,4% dos pontos disputados. Botafogo e Vila Nova já se enfrentaram uma vez em um jogo válido pelo Campeonato Brasileiro. Foi no dia 24 de setembro de 2000. Os times se enfrentaram em partida válida pela primeira fase do módulo amarelo da Copa João Avelange. A partida foi realizada no estádio Santa Cruz e o tricolor venceu por 2-1. Os gols botafoguenses foram anotados por Claudinho e Júnior, enquanto que Sinésio descontou para a equipe de Nova Lima. O Duque de Caxias Futebol Clube é sediado na cidade de Duque de Caxias, que conta com mais de 878 mil habitantes, a 15 quilômetros do Rio de Janeiro, capital, e a 699 quilômetros de Ribeirão Preto. O presidente atual é Luiz Carlos Martins Areias, e o mascote da equipe é a Águia. O estádio onde o Duque joga é o Romário de Souza Faria, conhecido como Marrentão, e tem capacidade para 7 mil lugares. O clube atualmente disputa a segunda divisão do Campeonato Carioca e jogou na última semana contra o tradicional América. A partida foi realizada no estádio Juliette Coutinho e terminou empatada em 0-0. A equipe base atual é composta por Jaime, Felipe Foca, Thiago Eleutério, Cassiano Borges e Edson, Renan, Lucas Formiga, Maquelele e Vinícius. No ataque, Lino e Marlinho, a equipe do técnico Júlio Marinho. O Duque de Caxias chegou à Série D rebaixado da Série C do ano passado, com a pior campanha. A equipe somou 7 pontos em 18 jogos, com uma vitória apenas, 4 empates e 13 derrotas. 10 gols pró, 32 gols contra e um saldo negativo de 22 gols, aproveitamento de apenas 13%. A campanha no estadual deste ano é o atual 4º colocado do Grupo B da Série B do Campeonato Carioca. Duque de Caxias e Botafogo nunca se enfrentaram em partidas oficiais. A estreia da equipe está marcada para o dia 19 de julho contra o Vila Nova fora de casa. Nós estamos chegando ao final do Botafogo News de hoje, nessa reta final. E claro, não poderia deixar de ser diferente, temos que prestar a nossa homenagem a duas pessoas ligadas ao Botafogo que infelizmente faleceram no último final de semana. O Galdino Machado, grande goleiro, principal goleiro da história do Botafogo, e também o Eduardo Felipe, filho do roupeiro Pitty, que trabalha já há muitos anos no Botafogo. O próprio Eduardo jogou na base do Botafogo, estava recentemente atuando pela equipe do Volta Redonda no Rio de Janeiro. Os dois vieram a falecer no final de semana e, portanto, nós estamos encerrando o Botafogo News de hoje, prestando essa justa homenagem ao Galdino Machado e também ao Eduardo Felipe. Grande abraço a todos, pessoal, e até a próxima semana. O ex-goleiro Machado, aos 80 anos, nos deixou na última sexta-feira. Ele faleceu de infecção generalizada após um período internado. Machado deixará saudades. Foi o goleiro que mais jogou com a camisa tricolor.
Nascido no bairro da Mooca, em São Paulo, Machado defendeu o Pantera por 11 anos, entre 1955 e 1966. Neste período, defendeu o clube em 252 jogos, sendo 224 na primeira divisão do Campeonato Paulista. O ex-goleiro foi sepultado na tarde do último sábado no cemitério Bom Pastor. Em decorrência da morte de Machado, o presidente do Botafogo, Gerson Engrácia Garcia, decretou luto oficial por 3 dias. Já na manhã deste domingo, mais uma triste notícia para a coletividade botafoguense. Faleceu o ex-jogador das categorias de base do Tricolor, Eduardo Felipe, de 19 anos, que era filho de Eduardo Lúcio de Melo, o Pit, roupeiro das categorias de base do Botafogo. O jovem, que também passou pela base do Palmeiras e atualmente defendia o Volta Redonda do Rio de Janeiro, estava internado há cerca de 15 dias e acabou falecendo. As causas da morte ainda estão sendo investigadas. O corpo de Eduardo Felipe foi sepultado na tarde do domingo, também no cemitério Bom Pastor.